gente, agora eu vou usar esse chantilly aqui, ó. Eu deixei ele na geladeira, ele tá bem gelado mesmo. Pede aqui para deixar 12 horas na geladeira ou 40 minutos no congelador. Mas eu, gente, deixei muito mais que isso aqui, ficou, acho que tem uns 3 dias que tá na geladeira. Então eu vou abrir e vou colocar aqui na batedeira. Então, gente, ontem eu terminei. Deixa eu botar pra cá. Ontem eu terminei, né? Aí coloquei, olha como é que ficou durinho. Coloquei aqui dentro e deixei na geladeira. Eu gosto sempre de deixar assim, de um dia pro outro, porque sempre fica bem firme. Aqui, como vocês viram, eu bati já, ó, aquele creme. E ficou assim o chantilly. E eu vou agora apenas colocar por cima, tá? Fica uma delícia. Se você tiver aquele saquinho para decorar, ele é saquinho que você coloca e vai fazendo. Eu esqueci. Saco de confeiteiro. Se tiver saco de confeiteiro, fica até melhor, não vai ficar tão assim, sabe? Então ficou assim. E agora, ontem eu já coloquei aqui umas raspinhas de limão. Então eu só vou jogar um pouquinho assim por cima. Dar uma salpicadinha mesmo. Pra poder decorar, né? E ficar com um toque ainda especial, né? Thank you.